Bem, amigos da Rede Globo, falamos com imagens ao vivo. Zé, o bolinho sai pro canto. O bolinho sai pro canto. Fica bem aqui. Se pegar o fio certinho, o bolinho vem pra nóia. Agora, se pegar a bala, já deixa. Na batida! Que lambança que você tá fazendo, garotão! É dois vermelhos. Opa! Que beleza! É, agora tem que olhar, hein? Só dois.